Tudo bem, indústrias de grande porte, comércio, prestação de serviço, tudo isso muito forte. Uma economia em plena expansão, né? Uma evolução que não para. Assim, a gente pode resumir a geração de riquezas da cidade de Pederneiras. O município tem ainda o Rio Tietê, né? Tem um porto por lá. Então, assim, sensacional tudo que acontece em Pederneiras. Renda per capita, só para você ter uma ideia, R$65 mil por ano, hein? Cidade, portanto, é rica, né? Vamos conhecer quais são as principais atividades econômicas de Pederneiras e mais do que isso. Poder público está fazendo o quê? Como é que está sendo desempenhado o papel do poder público? Tradicionalmente, poder público é mais lento e às vezes acaba até prejudicando. Vamos entender em Pederneiras? Parece que não é assim não, hein? Vamos ver. O município de 133 anos vive um momento de pujança. Possui mais de 1.200 estabelecimentos comerciais, com grande destaque para os do gênero alimentício. Mais de 1.700 prestadores de serviços e 112 indústrias, muitas delas de grande porte. Hoje a gente pode dizer que Pederneiras é uma cidade muito industrializada. A gente tem aqui muitas indústrias no município, a indústria química e mecânica. A gente tem várias indústrias mecânicas, que empregam a grande maioria da população da cidade de Pederneiras, e tem as indústrias químicas, que é as empresas que do ramo de óleo, lubrificante. Então, essas indústrias elas acabam impulsionando a nossa economia. Hoje, quase cerca de 50% da população é empregada nessas indústrias, e o que eleva o PIB da cidade, com toda certeza. De acordo com os últimos dados divulgados em 2021 e 2022 pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, Pederneiras possui 44.827 habitantes, com PIB per capita em torno de R$65 mil e PIB total estimado em mais de 3 bilhões. O comerciante Antônio Ruiz cresceu vendo o progresso e o desenvolvimento de Pederneiras. Aos 80 anos e dono de uma tradicional relojoaria há mais de 50, ele relembra os desafios e conquistas ao longo das décadas. A relojoaria surgiu em 1974. Começamos comercializando relógios, joias e consertos em geral, né? Depois foi na evolução, foi evoluindo e adquirimos em 1980 o prédio próprio. Estamos aqui até hoje. Isso já crescemos, acompanhamos a evolução, a tecnologia ajudou muito. Pederneiras evoluiu, nós tivemos a ousadia de evoluir também, claro. E estamos acompanhando a evolução. Acompanhando o desenvolvimento e aproveitando o potencial natural, Pederneiras ganhou destaque na economia do Mercosul, ao inaugurar, em 2001, o Porto Intermodal na hidrovia Tietê-Paraná. Com 2.400 quilômetros navegáveis, 800 deles no estado de São Paulo. Conecta 6 estados e é usada para o escoamento da produção agrícola até o Porto de Santos. No ano passado, bateu recorde no transporte de cargas, levando mais de 1.500 toneladas de produtos, grãos, madeira, areia e derivados da cana-de-açúcar. Este empresário, sócio-proprietário de uma fabricante de insumos para usinas sucroalcooleiras, explica a evolução do empreendimento, que possui 2 unidades e foi fundada há 31 anos. A gente começou junto, partiu junto. É uma das primeiras empresas no 7º Distrito Industrial, e Pederneiras abriu essa porta para a gente. E desde lá a gente teve, a gente começou muito pequenininho, né, partindo, e só cresceu. Há muitos anos a gente tem crescido juntamente com Pederneiras, que eu acho que, na minha opinião, é um crescimento uniforme e contínuo, não é? O PIB cresce juntamente com a população, tendo um equilíbrio. Hoje, se a gente for ver o PIB de Pederneiras, ele é maior que o do estado de São Paulo.
A pederneirense Mariana faz parte do quadro de funcionários da empresa e também progrediu na carreira. Ela foi contratada quando tinha apenas 18 anos e aos 36 é supervisora responsável pelas áreas administrativa e financeira. Responsável pelo compras, RH, financeiro, controladoria. Conhecer toda a empresa é essencial. E eles dão muita liberdade para a gente trazer novas ideias, desenvolver projetos e trabalhar isso com a equipe é muito significativo, assim, muito importante mesmo para mim. E ter contato com todos os gestores da produção também, acho que a gente aprende todo dia aqui, se desenvolve e conhece, né, a cada dia mais sobre a empresa e sobre a função também. Nosso PIB é um dos maiores aqui da região de Bauru. Ele é bem superior ao estado de São Paulo, o PIB do estado de São Paulo fica em torno de, na casa de 58, 60 mil per capita, Pederneiras está em torno de 65 mil per capita. Então, toda a nossa indústria, todas as nossas empresas que a gente tem na cidade, desde as pequenas empresas, os pequenos negócios, até as grandes empresas que a gente tem no município, acaba elevando o nosso PIB e fortalecendo a nossa economia, com toda certeza.